Onde vai, Caratias? Didi, eu desço com vocês, menino. É. Peraí, doido demais! Virei fã! Filmou, Sérgio? Filmando, hein? Aê, galera! É nóis! É da Noturno! É nóis! Tá, preocupa com ele não, você arrumou outro igual ele. Pera aí! Pera! Pera! Pode ir! Pode ir! Boa! Cuidado com o cipó, hein?
tá lá, ué. É nóis. Boa, vamos voltar lá, ué. É, é. Acabou não, ali nós virava descendo no meio. Dá pra descer ali, ó. Coisa, viu? É nóis. Trizinho doido. Eu desci que eu morri lá no trás. Desceu? Estrela, noturno! Brutalidade! Oi, eu agarrei no espinho ali, velho. Olha aqui. Fazendo até mata. Aí, cara, muito doido, hein? Lugarzinho é massa ou não é? Doido demais! Oi, eu topei o arranha-gato ali, velho. Olha aqui. Eu vi, ele. Olha aqui. Olha aqui. Isso aí que é pau. De noite é perigoso demais, tá doido? Não, não, não. Ele vem cá no desceu, mas desceu devagar, ué. Aí desceu devagar, ué. De dia que é bom. Não, de dia é bom dia.